Oi, oi galera! O vídeo de hoje é um unboxing desse box com seis primeiros volumes da série As Crônicas Saxônicas. Eu comprei ele numa feira do livro da leitura e paguei R$ 69,90 nele. Eu vou abrir ele com vocês e mostrar cada um dos livros porque deve entrar aí na minha fila de leituras, vai ser uma das próximas leituras, então vamos lá! O box é esse aqui, ele tá meio amassadinho, mas isso é porque tinha um monte de livro um em cima do outro. Os seis livros são O Último Reino, O Cavaleiro da Morte, Os Senhores do Norte, A Canção da Espada, Terra em Chamas e Morte dos Reis. Então, vamos tirar os livros e eu vou mostrar um de cada vez para vocês agora. Aqui o primeiro livro, O Último Reino. Essa série, inclusive, deu origem a uma série de TV da History que tem o nome desse primeiro livro, O Último Reino. Então, vamos olhar ele aqui. Aqui tem um barquinho viking, eu acho que é um barquinho viking. É um barquinho viking. Escrito As Crônicas Saxônicas, livro 1. Aqui, esse desenho da capa, ele continua aqui na contracapa do livro, que é onde tem a sinopse. E aqui tá escrito que ele foi autor das trilogias As Crônicas de Arthur e A Busca do Graal, que eu já li, e tá tendo resenhas lá no blog. Vou deixar o link das resenhas que já saíram. Aqui a sinopse com mais um desenho. Aqui na contracapa, falando sobre o autor com outro barco. Eu acho engraçado que os livros dele nunca tem foto dele, né? Aqui um pouco da obra do autor, que eu quero inclusive completar. Aqui um índice falando, né? Tem um mapa, tem topônimos. Aqui o mapa, que lindo. Aqui, opa, passei mais página do que deveria. Ó, uma lista de topônimos. E aqui o prólogo. E aí começa o livro. Aparentemente a diagramação dele é muito boa. E o livro, esse primeiro livro tem 362 páginas. Então vamos para o segundo. Essa é a capa do segundo livro, que é O Cavaleiro da Morte. Ao invés de ter um barco, tem um capacete. Aqui esse desenho, ele não continua do mesmo jeito que o outro, mas a capa está relacionada. Aqui a sinopse. De novo, a outra sinopse nessa orelha, nessa daqui, explicando sobre o autor com o mesmo desenho da capa. De novo, vai ter as obras do autor, o mapa e uma lista de topônimos. E este livro tem 391 páginas. Aqui o livro 3, que é Os Senhores do Norte. Aqui a capa. A contracapa continuando também com a sinopse. Aqui o desenho indicando isso deve ser um berrante, eu imagino, ou aquelas coisas tipo água, não sei. Se alguém sabe, deixa aqui embaixo nos comentários. Aqui a sinopse ainda. Aqui de novo, falando sobre o autor com o mesmo desenho da capa. De novo, o livro vai ter um mapa e a lista de topônimos. E este terceiro livro tem 347 páginas. Esse é o livro 4, Canção da Espada. Aqui, uma espada, não sei se estão conseguindo ver. Escrito aqui, Crônicas Saxônicas, livro 4. Aqui a capa. A contracapa também continua aqui, ó. Tem um pedacinho dela aqui e continua aqui. Mostrei de uma lombada pra vocês, né? De novo, a sinopse. O mesmo desenho lá como os outros livros. De novo, ele vai ter um mapa. Esses mapas são diferentes porque As Crônicas Saxônicas é sobre a formação da Inglaterra. Então, eu imagino que o mapa vá falando sobre outra lista de topônimos. Eu acho isso muito legal, a lista de topônimos. Tá certo que nesse caso aqui é um livro histórico, mas livros como Senhor dos Anéis, Eragon, Quando Tenho, eu fico muito feliz. Esse livro tem 348 páginas. O quinto livro é Terra em Chamas. Tá aqui o desenho que indica, né? Tá embaixo de
do título Crônicas Saxônicas e o número do livro. Aqui é a capa, aqui é a contracapa. E vendo esse livro, eu acabei de me dar conta de uma coisa que eu não sei se vocês notaram. As contracapas dos livros, com exceção do primeiro, que aí eu não sei o que é de verdade, é a capa do livro anterior. Ó, deixa eu mostrar a contracapa desse outro aqui pra vocês verem. Estão vendo? Agora vamos ver. Vou continuar vendo esse livro aqui. De novo, a sinopse aqui, o mesmo desenho. O mapa, todos vão ter isso, a lista de topônimos. Esse aqui tem uma árvore genealógica e este livro tem 376 páginas. Aqui, esse é o sexto livro. De novo, a mesma coisa que tem nos outros, uma figurinha indicando o título da série e o nome do livro. Aqui a capa, aqui a contracapa, a sinopse. De novo, a mesma coisa, o título do autor. Gente, eu fico inconformada de verdade de não ter a foto dele. As obras do autor, como todos os outros têm. Um mapa, oh, desculpa, o índice, o mapa. A lista de topônimos, a árvore genealógica, e este livro tem 375 páginas. Vou mostrar ele um pouco para vocês, já que eu não mostrei nenhum. Diagramação desses livros são ótimas. Não são muito grossos esses livros, né? Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Essa série, As Crônicas Saxônicas, ela já tá, acho que, com 9 volumes. Não sei se vai ter mais. Eu adoro os livros desse autor, recomendo muito que vocês leiam. Quem leu e gostou, me conta aqui embaixo o que achou dessa série. E se já assistiu O Último Reino, me conta se é fiel ou não aos livros. Lembrando que quando o blog atingir 1.000 seguidores no Google Friend Connect, vai ter sorteio. É isso, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!